Eu sou o Márcio Correa e esse é o Notícias em 1 Minuto. Ocorreu hoje, às 18 horas, na Casa Paroquial, a reunião da Pastoral do Dízimo, primeira reunião referente ao exercício de 2017, com todos os membros presentes. Todas as pastorais já tiveram suas atividades iniciadas em março. O padre Eni Rigo dá as boas acolhidas a todos. Terço dos Homens. Convidamos a todos os homens para participarem do terço toda terça-feira às 20 horas aqui na Catedral. Participe! Estudo Bíblico. Na próxima quinta-feira, dia 9, às 15 horas, acontece o estudo bíblico e leitura orante no Salão Paroquial. O estudo é aberto a quem queira participar. Quaresma. Durante o período da Quaresma, aqui na Catedral, está acontecendo a celebração da Via Sacra, na sexta-feira, às 17h30. Participe! Curso de Noivos. Nos dias 24 e 25 de março teremos o curso de noivos em preparação para o casamento. Inscrições com antecedência na Secretaria Paroquial em horário de expediente. Risoto e galeto, próximo dia 2 do 4 de 2017. Adquira com antecedência a sua ficha na Secretaria Paroquial. Este foi o Notícias em 1 Minuto da TV Web.